Onde é a lanterna, Tess? Não, quer. Aí. Vixe, medonho, é grande. Ah. Olha, não pisar no gancho aí. É. Eita, olha a adrenalina aí. Cheio de trabalho. Rapaz. É a que eu disse, mais ou menos? É, tá bom. Também é o nome científico, meu Deus. É Philodes nateteri, uma coisa assim. Rapaz. Ela entrou aqui na sua casa. Provavelmente. Pra pegar algum sapo, né? Pra pegar vários sapinhos que tem ali dentro. Tá de alimento que é o tamanho dessa cobra, cara. Pequenos anfíbios, pequenos mamíferos, pequenos répteis. Mas pro ser humano ela é inofensiva. Ela sempre procura fugir. Rapaz, dá quase um metro essa cobra. Agora eu vou poder arrumar uma moça, que eu tô sozinho. Que medo eu tive. Olha o tamanho dessa cobra, cara. Ela cresce bastante. Rapaz. É. Pior que praticamente em construção tem muito onde ela se esconder, né? Eita. A cara dela aí. Deixa eu dar o foco aqui. Deu foco. Deixa a adrenalina aí. Tum, tum, tum. Isso é porque... Você vê que... Apesar de ter segurado ela um bom tempo, tá pra me morder. É, realmente ela só se defende, só né? Se esconde, só né? Fugir. Fugir. Rapaz. Posteridade. Você quer fazer a foto? Eu tô filmando. Não, faça uma foto. Deixa eu só abrir mais o brilho aqui.